Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Regina. E eu sou o Roberto. Nós somos aqui do Recanto da Rê. Pessoal, no vídeo de hoje, o marido vai estar fazendo uma coisa pra mim muito bacana, que eu sempre cobrava isso dele. O que é que você vai fazer, marido? Uma lareira de mesa. Gente, tenho certeza que ela vai ficar linda. E para compor a nossa mesa à noite, o que é que você vai fazer, marido? Tá organizada aí numa tábua de frios. Gente, o vídeo de hoje praticamente vai ser, marido que vai estar organizando pra gente uma noite bem romântica, com direito à lareira e tudo, tá, gente? Então não sai daí, não percam nada desse vídeo, que eu tenho certeza que ele vai ficar muito lindo. Oi pessoal, vamos dar início aqui à construção da lareirazinha. A lareira de mesa pequena. Isso aqui eu fui numa oficina, um rapaz que faz portão, trabalha com portão, e eu pedi para ele fazer essa estrutura aqui. Eu peguei na internet aí as medidas, que eu não sabia, levei para ele e ele fez. Você lembra das medidas, marido? Aqui tem 14 de largura por 39 comprimento. E fica assim o aí espaço, esse buraquinho aqui fica com 30 por 3. E fica o espaço dentro para colocar o álcool com carvão ou fibra de vidro. E agora eu vou fazer o revestimento de madeira para poder estar revestindo ela, para ficar ela no meio, no centro, né? Porque se ela ficar assim vai queimar a mesa, vai não ter como pegar. Tem que estar revestida de madeira para não esquentar ela quando for pegar. Pessoal, tenho certeza que ela vai ficar linda. Pra mim tá colocando nas nossas mesinhas, porque aqui à noite, gente, faz um friozinho tão gostoso. E eu tenho certeza que vai ficar bacana. Então vamos lá, marido vai dar início agora e vai mostrar o passo a passo a vocês, tá certo? Pessoal, o caixãozinho já tá feito, certo? Eu vou colocar a base de ferro aqui no meio, ó.
E vou encher com brita dos lados para a quintura não passar para a madeira, certo? Aí é o seguinte, agora eu vou lixar para poder dar uma cor melhor, uma coloração melhor, porque essa madeira já é muito velha, já levou muito sol e chuva, aí ela tá com aspecto de velha. Aí eu vou dar uma renovada nela, lixando. Pronto, pessoal, já lixei, já ficou com uma aparência melhor, a cor, já mudou a cor, tá lisinho, né? Agora nós vamos estar colocando no lugar. Tem aqui uma brita, pedra, né? Eu vou estar colocando aqui dentro. Espalhar aqui. Vamos ver se a altura tá boa, né? Que ela tem que ficar a mesma altura da... Tem que baixar mais um pouco. A altura da madeira aqui tem que ficar essa altura. Vou subir mais. A altura tá boa. Agora eu vou pegar mais brita para colocar nas laterais, que foi pouca. Já volto. Pessoal, já fui pegar mais brita. Colocar mais brita aqui preenchendo os espaços, né? Vou centralizar ele aqui para não ficar mais para um lado. E vamos lá. Devagarzinho. Ainda não deu, tô indo pegar mais brita. Chegando aqui com mais brita, agora vai dar certo. Agora vai sobrar brita. Vou completar aqui.
Pronto, pessoal, a lareira tá pronta, certo? Aqui nós vamos colocar carvão. Carvão com álcool combustível, o etanol, para poder acender a lareira. E logo mais, daqui a pouquinho a gente vai estar acendendo aí para vocês verem como é que vai ficar. Pessoal, eu tava vendo aqui, depois que eu lixei, ela melhorou bastante a cor, mas tava faltando aquele brilho. Aí eu tô sem verniz aqui agora e vou usar ela já hoje. Aí eu não pude esperar não, peguei o azeite de oliva e tô passando aqui para dar aquele brilho, né? Depois, quando eu... Esse azeite aqui, essa coloração, vai ficar bastante tempo. Ela dura bastante, porque eu já uso nas tábuas de frio e ela demora bastante a sair. Mas aí depois, se eu resolver invernizar, eu passo o verniz depois. Por enquanto vai ficar no azeite, mas ficou show. Marido, ficou linda, gente. Olha isso. Pessoal, ficou perfeita. E aqui igualzinha. E aqui já é noite, nós vamos já usar. Pessoal, igualzinha que eu vi pela internet. Olha isso, meu marido é muito caprichoso, meu Deus, que linda. Ficou linda. Gente, nós vamos já usar, ó. Já está ventando aqui bastante, já está fazendo até um friozinho gostoso. Então, nós vamos já organizar ali para poder estar usando ela. Que linda, marido. Parabéns. Vamos ver as medidas que ficaram aqui? Vamos? Eu ainda não medi ela depois de pronta. É mesmo, para mostrar tudo ao pessoal, né? É, aqui. Quando fora com a madeira, ela ficou com 48 por 22. 48 por 22. E tem 8,5 centímetros de altura. Essa ficou a medida. E essa base de ferro foi quanto? Você falou já? Não? A base de ferro já falei que ficou 40 por 14. E aqui 30 centímetros o espaço do fogo. E a fundura? Você não... A fundura aqui ficou com 5 centímetros. A base de ferro, 5. Aí eu não deixei ela encostar na madeira embaixo, coloquei uma manta de brita, né? E é isso, ficou aí. Ficou boa. É isso, meu povo, ficou linda e eu já estou doida para usá-la. Vamos lá, marido, vamos organizar o nosso jantar. Nós vamos estar fazendo a noite do vinho, não é isso, marido? Vamos tomar um vinho gostoso. Vamos sim. Um queijinho. O marido vai estar montando aqui umas coisinhas, uns petiscozinhos pra gente, não é, marido? Vou. Então, meu povo, vamos lá, que o marido agora vai montar umas coisas bem gostosinhas pra gente, tá? Uma tábua de frios, que foi ele mesmo que fez, tá? Então, ele vai começar a montagem pra gente e vai ser bem gostoso. Vamos estar levando lá pra nossa varanda, não é isso, marido? Isso, é. E vamos acender a nossa lareira de mesa para o nosso jantar, para o nosso petiscar ficar bem gostoso, né? Aham, vamos sim. Então vamos lá, meu povo, a mais um vídeo. Pessoal, vou estar mostrando aqui a vocês o que nós vamos colocar na nossa tábua de frios, tá? Olha, gente, eu fiz essa panelinha de pão. Vocês sabem que eu sou apaixonada por pão nesse formato. Aí marido vai estar abrindo e vai estar colocando esse antepasto que eu fiz, tá? Dentro dela, para a gente estar servindo com as torradas. Aí nós temos aqui azeitona, temos alguns amendoins. Essas torradinhas também foi eu que fiz. Temos aqui também o creme de queijo, tá? Temos os queijos, tem mais pães aqui, marido vai montando. E eu já coloquei até minha taça de vinho aqui para estar tomando, enquanto o marido vai fazendo a montagem, tá? Então eu vou mostrar a vocês ele abrindo o pão. Olha, gente, tá muito lindinha essa panela, ó. Tá desinformando aqui primeiro. Pode desinformar o pessoal. Gente, eu acho lindo. E outra, gente, fica até bacana, sabe pra quê? Você tá colocando em um prato, já deixar para servir as pessoas. Você pode até fazer recheada já.
ou colocar um patê dentro dela para servir como entradinha, uma salada, algo assim, um ceviche, até um ceviche dá certo também. Ó, como ela fica linda, né? Ó, esse lado aqui ela fica bem mais caprichosa. Ficou linda. O marido vai estar fazendo o corte. Da tampa, né? É. Pra poder... Se ela fosse recheada, não. A gente já servia assim, né? Mas ficou uma ideia bem bacana pra estar servindo patê. Patê de camarão, hein, marido? Diga aí. Delícia. Fica da hora, gente. Diga aí. Você colocar assim e colocar os camarões assim. Fica show. Ai, qualquer dia eu vou estar fazendo. Ó, é muito mimosa as obras de arte da mamãe. Tomar meu vinhozinho aqui, enquanto o marido corta para me mostrar a vocês. E a massa desse pão, gente, fica bem fofinha, ó. Olha isso. Bem suave. Eu já vou estar aqui, ó. Começando, sabe, os trabalhos. Muito bom. Meu povo aqui tá ventando tanto. Agora o marido vai estar colocando, ó. Olha que bacana, ó. Ficando da hora, gente. Olha o mimo dessa tampinha, ó. Aí você coloca assim, gente, ó. Não ficou linda? Ficou linda. O marido agora vai dar continuidade, vai estar montando pra gente. E eu vou aqui, gente, só no meu vinhozinho. Marido, dá uma torradinha dessa. Só já vou começar a petiscar daqui, ó. Quer que eu ajude, Maria? Pode ser. Vai dar bom. Rafaela pegou uns amendoim ali. Rafaela gosta.
massinha ficou tão fofinha. A massa desse pão, gente, é super simples. Bem gostosa, ainda tá salvando muito. E aí, amor? Ficou bom? Ficou linda, marido. Colocar mais alguma coisa? Qual mais queijinho já tem que levar pra lá? Eu não precisa mais me pegar. Preenche aí, marido. Tem preenche. Ó, pessoal, esse pão também foi eu que fiz, ó. É a mesma massa, só muda o formato. Mas eu sou apaixonada por esse formato de panelão. Né, marido? Sempre que eu tenho oportunidade, eu tô fazendo. Colocar mais, marido. Colocar mais. Olha esse mais pra trás, ó. Agora, meu povo, nós vamos lá pra nossa varanda. Deixa eu pensar como ficou. Pra petiscarmos lá, né, marido? Ficou linda, marido. Marido sempre caprichoso. Agora vamos lá, meu povo. Vamos petiscar lá na nossa varandinha. Então, vamos subir. Vamos lá? Olha, pessoal, e ficou assim, ó. A Marina acendeu agora a nossa lareira, olha como ela ficou linda, gente, ó. Tá ventando muito aqui, o fogo não fica parado. Verdade, marido, ventando muito. E é isso, meu povo, vamos aproveitar esse momento, olha que coisa mais linda. Ai, que lindo. Ai, marido, arrasou, meu povo, olha que coisa linda. Apaga a luz pra ver como é que fica, né? Apaga, pra gente ver, meu povo. Daqui a pouquinho vai estar colocando uma música ambiente pra gente. E aí, será que ficou bom, hein? Tá me ouvindo pra cá? Que é de queijo, viu, Maria?